Agradável, pela, apesar dos 20 anos depois, das pessoas estarem bastante diferentes, mas foi uma muito agradável encontrar as pessoas depois de tanto tempo. É só isso que eu tenho a falar. Eu acho que os politécnicos que se reencontraram aqui estão muito felizes de se verem e de poderem... Você trabalhou bastante e merece todo o aplauso. Muito obrigada. Obrigado. Até a próxima. Tchau. Até o ano que vem eu faço. Até logo. Obrigado. Espero encontrar o pessoal em velório. Da mesma forma que o meu amigo, também espero poder encontrar o pessoal mais vezes. Quem sabe a gente consegue fazer uma festa nos 25 anos daqui a 5, né? Estamos falando em festa de 30 anos, mas o ideal seria fazer mais uma aos 25, pelo menos. Obrigado. Olha, achei lindo o encontro. É o quarto encontro que eu tenho. Assistiu o álcool não deixa. Provavelmente o álcool não deixa. Não, muito obrigado, foi tudo muito bom. Ficamos muito contentes aí revendo os amigos. E esperamos daqui a 5 anos revê-los novamente. Boa noite. Eu já falei muito. Não, eu seguro. Agora eu seguro. Eu queria umas palavrinhas finais. Palavrinhas finais? Isso. Que nós temos que fazer isso de ano em ano, viu? Porque de 20 em 20 anos é muito tempo. Só isso. É o suficiente. Amigos, até o próximo ano. Portanto, nós estamos aqui todos juntos e eu não falei meu nome. Só desejar que... Todos daqui, o ano que vem, estamos aí de volta, né? Muito obrigado. Só um minutinho. Nós marcamos e combinamos com todos de que... Então, o início de uma série de outros mais, aqui tivemos oportunidade de encontrar alguns companheiros que, com certeza... A gente irá retomar o contato. E estaremos aqui no 25 anos, outra vez todos juntos. Obrigado. Falei, olha, agora eu vou falar o quê? Deixa eu ver. Que eu gostei muito da festa, que está tudo ótimo. De encontros, porque a estatística mostra que os riscos são grandes. Mas... 40 anos de formato. Espero que todos estejam aqui. Fiquei contente de vir aqui acompanhando meu marido nesses 20 anos e...